ainda o Fábio Júnior, muita gente na frente dele, achou o passe com o Rodriguinho, arriscou, gol do América! Rodriguinho num chute forte que desviou no meio do caminho. Ainda tocou na bola o goleiro Rafael e foi ver a bola morrer dentro do gol. Olha aí mais uma vez. A bola deu um letro minutos. Demora para bater o Wellington Paulista. Todo mundo fora da área. O árbitro autoriza. O Wellington Paulista correu, bateu firme. Gol! Cruzeiro! O Wellington Paulista, número 11. Bateu forte o Wellington Paulista. No meio do gol. Com o Neneca caindo para o lado direito. Um para o Cruzeiro, um para o América. O América fez 1-0 aos 32. Aos 35, o Cruzeiro deixou tudo igual. Bateu firme. O Wellington Paulista com um cartão de visitas importantes. Porque ele vai brigar por uma vaga no ataque. Vai você, Rogério. Montijo tocou na frente, o Wellington Paulista bateu! Gol! Gol da virada do Cruzeiro! Wellington Paulista, número 11. Na bola do Montijo para o Wellington Paulista, que o Neneca não conseguiu segurar. Bola manteigada. Neneca viu a bola morrer no fundo do gol. A torcida grita o nome do Montijo, que iniciou a jogada, preparou tudo para o Wellington Paulista nos dois gols. Agora o Amaral chegou forte de novo, foi driblado ali o Matheus. Olha o América chegando, a batida, olha o toque para o gol. Gol! Adeilson do América! Aos 40 minutos, o toque do Adeilson tirou totalmente da jogada o Matheus. Entrou na área e a bola passou por debaixo do goleiro Rafael. Adeilson, artilheiro, manda pro gol. O América empata em Uberlândia. 2 para o Cruzeiro, 2 para o América. Num belo gol do Adeilson. Já autorizado pela arbitragem, vai pra bola, correu, bateu. Gol! O terceiro do América! Aos 47 minutos do segundo tempo, ainda tocou na bola o goleiro Rafael, mas o Bruno Meneghel mandou lá no cantinho. O América faz